As imagens mostram que as lavouras de milho que foram cultivadas assim que as chuvas voltaram à região estão sentindo a falta de umidade agora. Durante as tardes de calor, as folhas ficam enroladas. Por si só, a falta de chuva já é um grande problema para as lavouras que foram cultivadas agora na safrinha. Mas tem um agravante a mais. É que o sol facilita o surgimento de pragas e doenças que prejudicam as lavouras. O engenheiro agrônomo Sandro Peruso, em poucos minutos, encontrou diversas plantas que sofreram com pragas, como o percevejo, o tradicional fede-fede. Quando a planta é pequena, tem um ataque severo de percevejo, que é remanescente, às vezes, da cultura anterior, da soja, a gente tinha na lavoura, então agora a gente entra com a safrinha de milho, ele pica a planta, né, a plântula, ainda em fase de plântula, e aí tem o perfilhamento. Então, praticamente, essa é uma planta inviável, ela não produz nada, ela só vai ficar definhando até o final do ciclo da cultura. Mas há também as pragas do solo. Nós temos um problema da questão de praga de solo. Normalmente tem as brocas de solo, lagarta rosca, lagarta elasmo, que também interfere na questão de a gente ter uma população adequada. Faltou pé de milho, falta espiga. Então, a cultura do milho está diretamente relacionada à questão de população, uma população adequada para ter um resultado bacana. Então, nesse caso aqui, a gente está perdendo também por praga de solo também. Embora mais comum em lavouras recém-germinadas, a cigarrinha é a vilã deste momento. Foi encontrada também na roça mais adiantada. A cigarrinha ela é responsável por dois danos. Um dano direto, que é sugar a seiva, então vai estar sugando da planta, tirando energia. E o segundo dano é um dano que ela pode transmitir, se ela estiver infectada, ela transmite o vírus do enfezamento. O vírus do enfezamento, ele causa grandes prejuízos. Pode ir desde a não formação de espiga, não polinizamento. Então são coisas que lá no final, lá no resultado final, interferem bastante. A praga é de difícil controle. Por mais que você entre com controle químico, biológico, praticamente toda semana o produtor está tendo que entrar na lavoura. Não consegue ter um resultado assim, efetivo de controle mais que 7, 8, 10 dias. Então, tem áreas aqui de Pato Branco que a gente já teve que entrar 4, 5, até 6 vezes fazendo aplicação para ter um resultado eficiente. E o importante também é salientar ao produtor que o controle efetivo seria nas fases iniciais. A gente fala sempre até V3, V4, que seria terceira, quarta folha verdadeira, que a gente tem um controle que realmente a gente precisa deixar a cultura do milho protegida. Mas os prejuízos não são apenas nas lavouras de milho safrinha. Nas de feijão safrinha, os estragos de pragas são grandes. Com o sol, as pragas atacam e cortam as folhas, sugam a seiva. Além de não desenvolver, porque ela não consegue fazer a parte de folha nova e desenvolver raiz e tal, nós temos o problema, a questão de praga. Então, vaquinha é fundamental nesse problema, nesse momento, a gente controlar. E tem o problema de trípse também. São duas pragas iniciais e que atacam muito, causando prejuízo, desfolha, né? Podem ver que é questão de desfolha e muitas vezes levando até a morte da planta.